explicando como que foi explicando. Fez 20 e tantas fotos, 28. Primeiro deu um pequeno esboço. E o fator foi aumentando. E ele criticava o que estava pronto até o último a fazer foi os olhos. Levou uma simples fotografia. Nossa. Que ele queria que os olhos fossem da cor do céu mesmo.